E fala galera do canal, se você ainda não é inscrito, já se inscreva aí, beleza galera? Estou aqui com mais um vídeo de All Statue of Defense no canal. E hoje eu vou estar trazendo um vídeo incrível, porque eu vou estar trazendo muitas novidades aí que vai vir no próximo update. Aí vocês me perguntam, qual é a data mais específica? A data específica eu não sei, só que no grupo do Discord dele tá rolando muitas coisas, tá rolando muitas, vamos se dizer, spoilers, né? Muitas coisas que pode vir e pode não vir. E eu vou estar trazendo tudo pra vocês também. Vou estar trazendo os códigos ativos, né? Porque muita gente, quando eu trago os outros vídeos, ah, tá fazendo clickbait. Não é clickbait, gente. Eu trago aí, eu sempre coloco uma reclamaçãozinha perguntando, ah, saiu um novo código? Então é o seguinte, gente. Então já vamos deixar o like, compartilhar, se inscrever no canal e ativa o sininho. Gente, é o seguinte, como vocês sabem, no banner especial tem muito tempo que não saiu nenhum personagem 7 estrelas. Nenhum personagem 7 estrelas. Às vezes diz, Max, mas saiu dois, mas aqui foi do passe estelar, do Star Pass, que eu trouxe várias dicas de como você farmar, de como você deixar a FK. Gente, mas a FK é fácil, gente. Tem uma dica importante que eu queria dizer pra vocês. A FK é só você ir aqui e no farm, ó, tá vendo? Ó, vou no modo, acho que é Infinity ou Story. Pera aí, vamos aqui rapidão. Vou explicar pra vocês o porquê eu tô falando isso. Vamos lá. Deixa eu ver aqui se tem o nome Farm, Infinito Diversos, Fazenda. Aqui, ó. Fazenda é Farm. Eu acho que é isso mesmo. É porque aqui tá tudo em português. É no modo Farm. No modo Farm, gente, é importante falar pra vocês, porque vocês deixam no modo automático. Vocês sabem que agora o jogo tem no modo automático. Faz tempo, né, que tem no modo automático. E aí você consegue fazer sem, tipo, sem clickbait, sem nada. É o Farm mesmo. É o Farm, eu acho que é Farm. Porque assim, esse modo é o mais fácil, porque você vai deixar no modo automático, ele vai rapidamente deixar o jogo farmando sozinho, você só precisa ter tempo. Vamos clicar aqui, que eu vou só mostrar pra vocês. Mas é o seguinte, gente, então, aqui no Star Pass veio a Imer, né, a Imer, é isso aí, e também o Eren. Esses dois personagens são ultra top, ultra fenomenal. No próximo vídeo de All Statue of Defense, vou estar trazendo os melhores decks aí do jogo, beleza? Os melhores decks aí do jogo, para vocês conseguirem fazer Story Mode, Infinite Mode, também fazer muitas coisas. Farm, fazer também, por exemplo, Aventura, Raid, né? Infinite Mode, e também fazer muitas coisas tipo Gauntlet, também fazer modo Floor, que é no modo rapidão, que vocês conseguem aí muito Stardust grátis. Além, que é claro, se você conseguiu evoluir seu Star Pass, a data específica de acabar o Star Pass eu não sei. Não sei, realmente não sei. Mas é o seguinte, o banner especial, pra vocês clicar aqui, é Sumo. Especial Sumo, esses personagens aqui eu já tenho todos os personagens aqui eu já peguei. Esse, já fiz 7 estrelas, já peguei o Goku, já peguei aqui, ó, já tenho o Diablo, Katakuri, já tenho tudo. Então, demoraram. Então, ele está trazendo muitos spoilers. Por exemplo, personagens que vocês queiram. Eles estão pensando aí, que eu vi, burburinhos, né, no grupo do Discord dele. Eles querem trazer o Gilgamesh. Tem ele 6 estrelas, mas eles podem trazer ele 7 estrelas. Então, o Gilgamesh pode vir realmente aí no... na próxima atualização. Vai vir código? Vai vir. Na próxima atualização vai vir. Mas por enquanto, os únicos códigos que estão... Ó, Gilgamesh, gente. Então, foquem aí em farmar, em conseguir zerar o All Statue of Defense. Faça muita... dê muito prestígio no primeiro mundo. Faça muito ticket pra ganhar XP. Faça tudo, gente. Faça... Obviamente, você vai ganhar muitas coisas, claro, né? Por exemplo, galerinha, os códigos que estão funcionando, ó. É o Tournament Start. Aí a galerinha fica, ah, Marcos, você coloca que veio código novo e não vem. Não vem, gente. Vocês sabem que o Fruit e o Nave é muito complicado para trazer código. Só trazem atualizações específicas em Star Pass e aí vai sucessivamente. Então, Tournament Start, né? E esse código aqui também está funcionando, ó. Colocaram esse, vai ganhar 150 Stardust e 2.000 gemas. Vamos colocar mais um? E esse código aqui, ó. É New Update 1121, 2000 ou 200 Stardust e 5.000 gemas. Então, são os dois novos códigos, ou os dois códigos que estão funcionando perfeitamente, claro. Se tiver funcionando outro código, comenta aí nos comentários, porque muita gente pede código, ó. Muita gente pede código aqui. E aí, por enquanto, não tem código
novo ainda, mas assim que sair eu vou trazer. Eu não entendo a galerinha por causa disso, porque a galerinha sempre quer que eu coloque o título específico. Mas, então, por isso que eu não estou colocando CODs aí. Então, beleza. Ó, gente, aqui você vai no Farm, ó, para você conseguir muito fácil, diversos. Aí vai Fazenda. Tá vendo no modo Fazenda? Peraí, deixa eu ver se. Não, pronto, porque não tá indo. Meu Deus. Por que não tá indo Fazenda? Diversos. Luva, treinamento. Gente, por que treinamento vai? Olha que complicado, gente, ó. Diversos. Luva. Gauntlet, foi. Vamos de novo. Treinamento. Diversos. Treinamento. Foi. Agora vamos lá. Agora vai, eu acho. Que é o farm. Agora vai, quer ver? Farm. Vai, farm. Então eles tiraram, gente. Mas eu sempre. Não tiraram. Eu vou no primeiro. No mundo 1. Porque isso aí. Eu acho que dá bugado. Ó. Luva. Foi. Não entendo é nada, gente. Que negócio. É porque assim, ó. Ele deixava automático. Então, você clicar diversos. Pode ir também no infinite. Porque infinite não vai. É normal. Por isso que eu uso o GS autoclick. Você pode ir aqui, ó. Fazendo. Vai fazendo. Por favor. Vamos no primeiro mundo pra ver. Então, gente, ó. Vem o. É o Gilgamesh, então fique ligado. Com certeza vai vir outro 7 estrelas do banner especial, outro 6 estrelas. Então, por isso que eu tô colocando esse deck aqui, pra ir simplesmente aqui. Eu vou pro mundo 1, porque no mundo 1 isso ajuda demais. Cadê o mundo 1? Eu tô focando em pegar todos os personagens de 7 estrelas. Então, já foquei em pegar aí do Star Pass, que não foi a Irme, que quer dizer que foi a Irme e o Eren. Então, eu foquei nesses dois personagens. E esses dois personagens ajudam. Então, no próximo vídeo, eu vou trazer os melhores decks para Story Mode, para Raid, Gauntlet, para Infinite Mode e também para Tower Mode, beleza? Então, vamos ver agora se vai. Cadê você? Road 2, não. Story. Gente. Ó, e também vai ter o sorteio. Para fazer o sorteio, coloca hashtag eu. E o seu link do Roblox. Hashtag eu e o seu link do Roblox. Eu vou estar sorteando estes personagens aqui, ó. Esse aqui já ganhou, um inscrito ganhou. Então só tem mais um desse, que é um personagem muito bom. Tem esse aqui, ó, Assassino Feiticeiro. Tem esse aqui, o Gerente do Coelho. Eu tô falando pelo nome que tá no jogo, beleza? Então vou sortear aí vários personagens aí. Neste vídeo, no próximo vídeo de Estátua da Defesa. Então, tem tantos personagens aqui, ó, de 6 estrelas para trade. Então, vamos lá, gente, que você pode participar. Hashtag eu e o seu link. E o seu link do Roblox. Isso vai ajudar demais, demais, demais mesmo. Porque aí você, ó lá, tá vendo? Ó, New World 2. New World 2. O que é esse troço? Peraí, deixa eu ver. Deixa eu ver se esse código tá funcionando. New World 2. Mas esse New World 2 eu acho que não tá funcionando mais. New Word, Neu, peraí, Neu, Word, calma, mano, Neu, Word, é isso aí, Neu, Neu, Word, Neu, ai, meu Deus, que bugado, Word, LD, 2, ah, tá nada, esses códigos não, mas vamos lá, rapidão, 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 quer mais vídeo de áudio, tá todo me... Estatal Defense, como até hashtag eu, pra mim tá trazendo mais vídeo tops. Mas olha lá, galerinha, só código antigo, mano. Se não sair o código novo, como é que ele vai trazer código? Nossa, diversos. Fazenda, aí agora foi, galerinha, ó. Agora você clica começar do primeiro mundo, beleza? Clicou começar, ó, o que é que vocês vão só fazer isso, gente. Este aqui eu chamo de bug. Então, esse aqui é bug de como farmar rapidamente. É muito fácil, você coloca qualquer deck aí, ó. Clicou fazenda, claro, você precisa, deixa eu ver aqui, ó, ó, batalha automática, você vai gastar gemas, claro, deixar aqui, ó, e isso, você clica em configurações, repetição automática, clica no modo extremo, isso aqui, ó, pronto, aí você vai deixar sempre fazendo isso, ó, e ele vai automaticamente, tá vendo, ó, velocidade do jogo, Marcos Drummond já colocou um personagem, com certeza você está vendo que eu só tenho 100, né? Então, eu coloquei algum personagem que foi o. Deixa eu ver. Será que foi o Meliodas? Foi, que eu tinha 500. Foi pra 400, acho que coloquei o Meliodas. Foi, aqui, ó. Meliodas aqui. Aí coloca automaticamente. Então, quanto mais dinheiro você vai pegando, mais vai clicando nos personagens e mais level você vem conseguindo. Só que assim, aí vocês dizem, Marcos, então tem que farmar no Tiny Task. Obviamente que sim. Ou se não, no GS Autoclick. Pode ser. Ou se não, você deixa do jeito que tá aí, ó. No modo normal. Você deixa no modo normal, configurações, só deixa aqui, ó.
repetição automática, saltar automaticamente e pronto. E colocar um deck que dê pra vocês, dê uma seguradinha, né? Pra ir pra longe, pra conseguir um pouquinho de levels. Tipo, se você não tiver o Meliodas, se você não tiver o Goku, aí você vai, ó, simplesmente focando aí e chegando muito longe. Se você tiver 3x aí, isso ajudaria demais. Então é isso, gente. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho e valeu!